acelerar um pouquinho. Eu tô pegando tudo aqui. Isso aqui onde que é? Ah, não é. Ah, aqui. Olha aqui. Peraí. Foi. Peguei um pouco aqui, sai daqui. Não mexe em nada, já tá direto.
Quê? Foi. Não sabia se aquela música aí. Não, tô filmando, não. Pegou um pouco? Não? Vamos lá para trás. Por quê? De acordo com a legislação civil, está proibido o comodoro. Obrigado. Pause, sabe? Você tinha apertado o pause agora? Ah, não filmou nada, que eu fiz. Não, pode deixar a máquina aí, que eu vou tirar a foto. Agora que funciona. Estamos dentro do avião. Um pouquinho, depois já vou desligar. Agora tá funcionando. Agora não tá funcionando. Senhores passageiros, destino a Porto Seguro. Desliga.